Boa noite. Falei como um gaúcho. É que eu sou um brasileiro de todos os rincões. Aliás, brasileiro, não. Diziam meus amigos dos países vizinhos que eu sou um latino-americano ensamblado no Brasil. Quer dizer, montado no Brasil, mas sou um latino-americano. Porque nós estivemos envolvidos com os processos de libertação, cobrindo como jornalista e militando dentro desses processos nos principais países do nosso continente e da África também. Como revista dos Cadernos Terceiro Mundo, nós estávamos acompanhando todos os movimentos de libertação do planeta. Olha, estamos começando outra conversa. Chamem teu pessoal, curta a página nossa no Facebook, está sempre renovada com informação. Se inscreva no nosso YouTube, que é ali que está a imagem forte. Siga nosso perfil no Instagram. O Instagram é a mais moderna das redes aí, né? É a que está bombando agora. Estamos lá. Como também estamos no Twitter. É só seguir a gente no Twitter que você fica sabendo na hora as coisas que estão acontecendo aqui no nosso meio. Veja, esse fim de semana... Eu tive que fazer uma consulta médica, então estava lá na clínica, na sala de espera, sentou diante de mim um cidadão de origem nipônica, muito simpático, sorridente e tal, louco para conversar assim. E do outro lado meu tinha um outro cidadão barrigudo, com o celular na mão, não desgrudava o olho do celular. Aí o japonês, o japa, com vontade de conversar, falou: "Ah, eu só uso essas maquininhas aí para as coisas muito necessárias, para receber e chamar. Receber e fazer telefonema, e pegar umas anotações e as coisas essenciais aí do banco e tal, porque é uma loucura que eu vejo essas pessoas que ficam o dia inteiro no vício, no. Aí um outro cidadão entra na conversa e diz: "Olha, eu estou percebendo que isso já é um vício. Uma utilização compulsiva, né? As pessoas não conseguem largar. E vício igual o vício de um jogador, né, que arrebenta a sua própria vida no jogo, o vício com as drogas, o sujeito não consegue desgrudar do celular, virou uma droga para algumas pessoas. O que será que eles fazem, não? É uma boa pergunta. O que será que esses caras ficam o dia inteiro mexendo no celular? O que eles estão fazendo? Estão zapeando? Acho que a maioria está zapeando, né? Conversando, chateando, né? Chateando é bom, né? Fica no chat chateando as outras pessoas numa conversação maluca assim, que dá até, como é que chama? Tendinite no dedo, né? Outras pessoas, eu por exemplo, né? E quando tem muitas horas de espera, eu uso o celular para checar informação. E às vezes até para fazer um joguinho de paciência quando a espera é muito longa, né? Mas esse vício
tem muito a ver com as coisas que estão acontecendo, não só no Brasil, mas no mundo todo, né, com as novas tecnologias de informação, de informática. Olha, a coisa é grave. Eles estão aplicando inteligência artificial, né, em poderosas máquinas, em poderosos sistemas, na Inglaterra principalmente, a Cambridge Technology. E o que faz essa inteligência artificial? Ela rastreia o mundo inteiro. Por exemplo, ela fez a riqueza de algumas pessoas. O sujeito começa a usar a inteligência artificial para investir na bolsa. E começa a ver todas as possibilidades de ganho. E então acumulou uma fortuna tremenda. Esse sujeito, o Robert Mercer, um cara dos Estados Unidos, acumulou tal poder ganhando dinheiro com a inteligência, com a ajuda da inteligência artificial, que resolveu também entrar na política. Então, nós vimos, a partir da entrada de Mercer na política, como é que eles conseguiram eleger o Trump. Quer dizer, o Trump foi uma armação utilizando inteligência artificial. Eles, com isso, mapearam o perfil daqueles que decidem a eleição nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos não é o povão que elege, né? O povão fica fora da eleição. Ele elege, mas não... Como é? Ele vota, mas não elege. Ele vota, mas não elege. Quem elege é o colégio eleitoral formado por representantes de cada estado. Então, com a inteligência artificial e a tecnologia do Cambridge Technology, eles mapearam o perfil de todos os representantes e começam então a mandar as mensagens específicas próprias para cada representante. E a maioria dessas pessoas recebe essas mensagens pelo celular. Não é? Aí foi isso que garantiu a vitória do Trump. E quem conduziu a campanha do Trump, comandada pelo o senhor Mercer, foi o Steve Bannon. O Steve Bannon que veio aqui, né, para garantir também a vitória do nosso presidente eleito, né, que saiu do nada, aquele pequenino partido PSL, que não tinha nem 5% de votos, diante dos 20, 30% de votos que tinha o Lula, né? De repente, esse pequenino partido ganha a eleição. Foi pura farsa, pura manipulação, né? Utilizando a tecnologia de inteligência artificial para criar grupos de voluntários e de, né, e cada grupo multiplicador de outros grupos, e com isso eles conseguiram formar, mudar a cabeça das pessoas para votar, né? As mentiras são fundamentais nesse processo, né? São fundamentais. Por exemplo, para eleição do Trump, né? Eles mapearam assim, então tinha lá no perfil da pessoa, uma pessoa que gosta muito de arma, né? Então eles punham a cara da Hillary Trump
E diziam, a Hillary Trump vai tirar as suas armas. Hã? Hillary Clinton, claro. Poxa vida, eu estou com o Trump na cabeça. Né? Disse, a Hillary Clinton vai tirar as suas armas. Imagina o sujeito que é fanático por armas, recebe uma mensagem dessa, pessoal, né, de amigos que ele confia. Então, é assim que eles fazem a manipulação. É assim que eles trabalharam aqui a eleição do Bolsonaro, né? Eles mandavam informação de que, por exemplo, de que descobriram uma conta secreta de não sei quantos milhões de dólares em nome do Lula nas Bahamas, né? Quer dizer, eles lançam a mentira e depois a mentira fica, né? E se você repete mil vezes essa mentira, né, as pessoas, como não há o desmentido, eles sufocam assim de informação, eles dão tanta informação que você fica sem acesso à verdade. Esse é o perigo, né, do vício do celular e do vício nas redes. Está havendo agora também uma compreensão de que o grande fator de perigo nessa manipulação é o Facebook. Está todo mundo preocupado e saindo do Facebook, porque é aí, através do seu perfil no Facebook, que eles descobrem as suas preferências, as suas opções políticas, né? E com isso eles descarregam toda a publicidade em vocês. Eles faziam isso para as questões, para a publicidade, para vender produtos, agora estão fazendo isso para a política. Então, isso significa o fim da política partidária, o fim da política. É o início do caos para a dominação. É isso aí. Tudo isso está escrito em reportagens que nós estamos publicando no Diálogos do Sul. Curtam nossa página no Facebook, que de lá também você pode entrar nas reportagens que estão na revista virtual. Se inscreva no nosso YouTube, que tem filmes. Agora mesmo eu vou colocar um filme, depois desse aqui, vou colocar um filme, um documentário, que secciona, olha, destrincha todos os meandros de como foi feita a farsa eleitoral que botou Trump no poder dos Estados Unidos, da maior potência, da ex-maior potência. Curta nosso perfil no Instagram, siga-nos no Twitter. E é isso aí, boa noite.